O jeito é se andar aqui mais ou menos poucas pessoas e tal. Sábado também aqui andei, também vi aqui pouca gente. Andei aqui no sábado também se andava aqui bem. No fim de semana também por aqui passei. Mas vim lá de baixo, obviamente. Vim ir aos chineses e à Setara. Hoje não. Hoje é directo. Hoje é provável que compre uma mochila, não sei. Um jardinzinho. Fontanário. Aqui já foi a primavera, já foi com o verão, agora é o amanhecer. Este supermercado. Primavera, com o verão e agora amanhecer. E já aqui vi, não é mau. Quando era o covirão. Não era mau. Acho que por outro nome não sei, ainda cá não vim. Já não vou ali ao antigo Covirão desde novembro de 2020, se não me engano.
coincidência. É depois logo verde. E aí? Bacano. Aqui está em obras. Aqui a requalificar esta avenida. Aqui estamos.